Quer açaí? Não, obrigado. Eu não gosto de açaí. Suas últimas palavras. Olha só, dona Rainha, eu até como açaí, mas quando não tem sorvete... Silêncio! Não, gente, o que eu quis dizer é que se colocar um monte de coisa dentro do açaí, eu consigo tomar. Então quer dizer que você é aquele que come açaí com paçoca, banana, sucrilhos, leite condensado, granulado, tudo